No bairro Planalto, em São Félix de Minas, um homem de 27 anos foi preso suspeito de tráfico de drogas nesta segunda-feira. Antes de ser preso, o rapaz tentou fugir da polícia militar dispensando uma sacola, né? Aí, cocaína, crack e quantia em dinheiro foram apreendidos durante a ação policial. O soldado Emerson Carmo participou dessa ocorrência. Ele vai contar pra gente como é que foi aqui. Durante o patrulhamento realizado no bairro Planalto, em São Félix de Minas, a guarnição composta pelo senhor Sargento Marinho, soldado Carmo e soldado Pedro, se deparou com dois indivíduos em local ermo. E ao aproximarmos do local, um dos indivíduos dispensou uma sacola plástica na calçada e tentou invadir o local. Porém, foi abordado pela guarnição e, após realizar uma varredura no local, foi encontrado na sacola plástica dispensada pelo autor alguns papelotes de substância semelhante à cocaína e várias pedras de substância semelhante a crack. O outro cidadão que estava no local também foi abordado, sendo encontrado em sua posse um papelote de substância semelhante à cocaína. E após ser indagado, este relatou ser usuário de drogas e que acabara de adquirir o entorpecente do indivíduo que estava com ele pela quantia de R$50. Ao autor que dispensou a sacola de drogas foi dado voz de prisão e conduzido até a delegacia de plantão de Governador Valadares. E o outro autor foi conduzido ao quartel para confecção do TCO, onde assumiu o compromisso de comparecer ao Juizado Especial da Comarca de Mantena.